pessoal, como vocês estão aí? Fala pessoal, vamos começar aqui na aula 51. Boa noite, Time Shift Test. Boa noite a todos que estão aí. Tem 4 assistindo. Opa, valeu pelo joinha, amigão. Beleza, quem vai entrando vai deixando um like para nós aí. E boa noite, Francisco Valdinei. Boa noite. Cara, nessa aula aqui hoje vou ensinar uma coisa muito boa para vocês. É o Soros do Lucro, não é igual a aula 51. É diferente, esse aqui é bem conservador mesmo. Muito mais conservador que o da aula 51. O da aula 51 é para uma alavancagem rápida. E esse aqui... Boa noite, Danilo. Boa noite para você, meu. E esse aqui, você vai usar o soro só do lucro, só do que você ganhou. Porém, quando ele terminar as mãos de soro, ele não vai mais usar aquele lucro que ele ganhou. Só os próximos lucros que estarão chegando. E isso vai fazer vocês preservar a banca e usar sem o martingale. Eu já usei desse jeito até mesmo no mercado Forex. Eu nem sei se o mercado Forex está funcionando agora, mas se tivesse eu poderia até fazer para vocês verem. E dessa forma aqui vocês vão poder preservar bastante a banca de vocês. Então, nesse vídeo... amanhã também estarei postando vídeo para vocês, tá? E a partir de quinta-feira, que eu estarei de férias, vou ver se consigo postar para vocês vídeos diários enquanto eu estou em casa, né? Para dar uma força para esse canal também e ajudar vocês aí. Mas olha só. O da aula 51 foi os soros do lucro total. Por exemplo, quando você perdia uma mão de soros muito alta... Eu acho que ele está até aqui, deixa eu ver aqui. É aula 33, bote soros top. Aqui, a aula 51 foi esse bote aqui, né? Absoluto, lucro total. E eu quero mostrar primeiro para vocês como que ele funciona da aula 51, né? Para vocês lembrarem como que foi. É um bote com MACD. Olha, a verdade é que eu nunca usei um bot com MACD, MACD, né, que é o MACD. Eu nunca usei, mas vou estar fazendo o seguinte. Essa semana eu vou estar estudando aí sobre o MACD e postar uma aula para vocês com RSI, MACD, loss virtual e win virtual, tá bom? Essa semana aí. E vou estar postando para vocês sim. Olha aqui, esse aqui é o Soros, né, que ele pega o total aqui, ó, perdeu aqui, né? Ele vai fazer o soro de novo, vai fazer aqui a multiplicação e jogar o lucro total sem martingale, tá vendo? Esse foi o da aula 51. Vocês lembram? Olha aqui, ó. Ele vai jogar tudo que tá aqui depois do primeiro ganho, né? Ganhou, ele vai fazer a entrada. Tô vendo que ele não tá bom para put não, tá para call não. Vou colocar aqui para put para ver se melhora um pouquinho. Aparentemente eu quero mostrar primeiro para vocês verem como que ele funciona, para depois ensinar como fazer a alteração para ele ser da forma que eu falei. Esse Soros aqui, ele é bem agressivo, mas é bom para alavancar. Olha, está caindo, então vamos put aqui. Vou até deixar com essa perda que já tá aqui, tá 3,97 negativo. Eu quero que ele recupere isso aí. Vamos lá, ver, vamos lá. Lembram da aula 51, como que era o bot? Vocês lembram, né? Então nós vamos fazer uma alteração nesse aqui para deixar ele melhor para quem já fez ele da aula 51 e guardou o bot. Nós vamos fazer. E depois eu tenho uma coisa nova para mostrar para vocês aí, pessoal. Uma coisa nova. Olha lá, tudo que tá aqui ele vai jogar como entrada, ó, perdeu.
A próxima vez que ele ganhar, ele vai jogar tudo isso aqui mais 0,35. E isso aqui pode quebrar uma banca rapidinho. Isso aqui é mais para quem quer alavancar mesmo e tem que estar com um mercado muito bom para dar certo. Se tiver ruim, é loss na certa. Olha aqui, agora ele está subindo, olha só. Vamos colocar para cima então. Isso aqui é bom para quem tem uma banca grande e quer alavancar e não usa o martingale. Porque esse tanto de loss que ele já teve aí, 17 loss, no mínimo é 1.000 dólares com martingale. O mínimo é muito mais de 1.000 dólares. Agora ele vai jogar tudo que ele perdeu e tentar recuperar, olha só. Vai tentar fazer uma recuperação. Se ele ganhar, bom, se não ganhar, só aumenta mais a perda. Ganhou, recuperou quase tudo, faz os soros agora. Se ganhar é lucro. Vamos lá, vamos, bora, bote. Perdeu. Tá vendo que aqui embaixo o valor vai aumentando muito rápido, o valor da perda. Então, eu vou ensinar vocês a fazer isso aqui de um jeito melhor e menos agressivo, porém, para alavancar do mesmo jeito. Tá vendo que ele já bateu stop. Da forma nova que eu vou ensinar, para ele bater stop vai demorar muito, tá? Muito mesmo. Quem, eu quero que vocês comentem aqui para mim ver se vocês estão a par do que eu estou falando. Quem assistiu a aula 51 aí e fez esse bot? Comenta aí no chat que vocês já precisam ter ele ou copiar isso aqui e fazer ele, né? Para vocês entenderem o que nós vamos fazer aqui agora. Comenta aí no chat aí quem já tem esse bot. Quem já fez o da aula 51? Acho que vocês ainda não, acho que os que estão aqui não fizeram, né? Então vamos ver quem não fez. É só vocês irem. Show. Francisco fez o bot. Isso aí, vamos lá então. Já. Então vocês aí entendem como isso aqui tudo funciona. O que nós vamos fazer para melhorar esse bot? Nós vamos tirar esse lucro total daqui e vamos aqui no Binary, aqui ó, Binary, depois da aquisição, dados do contrato, e nós vamos colocar ele aqui ó, tá vendo? Se o resultado é ganho, ele vai alterar o absoluto dados do contrato, o quê? Lucro. Eu quero que ele use só o lucro, mas não o lucro total. O Disney também fez? Ah! É a mesma pessoa? Francisco Disney é a mesma pessoa? Oh, rapaz, duas contas no YouTube, isso é bom. Olha só. Nós só alteramos isso aqui para o absoluto dados do contrato lucro. Isso é por isso que eu falei para vocês que eu ainda ia postar mais uma aula de soros para complementar. Aquela é a de alavancagem. Essa aqui é para substituir o martingale, entendeu? O martingale aí. E ajuda muito, pessoal. Muito mesmo. Olha só, essa você vai pegar os dados do contrato e vai colocar o dados do contrato lucro aqui, ó. Quando ele ganhar, ele usa o absoluto dados do contrato lucro, e agora vocês vão ver a diferença, que é realmente muito grande. Eu vou colocar ele aqui para operar em 5 ticks para ficar melhor, tá? E deixa eu ver como que tá aqui para a gente saber pelo menos por onde a gente começa. Tá subindo, opa, mas na verdade o mercado tá em queda, né? Se a gente for olhar aqui, sei nem se eu coloco para cima ou para baixo agora, mas tá em queda. Então a tendência é mais ticks para baixo do que para cima. Deixa eu ver aqui. A tendência é mais para baixo do que para cima. Aqui ele deu uma pequena alta, mas a tendência é para baixo. Aqui dá para ver aqui. Vamos aqui para baixo, vamos put.
e vamos usar esta alteração que nós fizemos aqui agora. E vamos colocar a mão de soro 2. Só 2, só, não precisa mais que 2 não. E vou colocar um stop aqui de 7 dólares. Beleza? 7 dólares. É, eu coloquei meta. Coloquei que se ele bater soros nível 3, era a meta de bati a meta, né? Não vou fazer isso não, vou mudar, não vou deixar assim mesmo. Vou deixar assim mesmo, vamos lá. Vamos deixar ele operando aqui e esperar ele bater aqui, mas primeiro eu vou mudar essa meta aqui logo para vocês verem funcionando de uma forma diferente aqui. Eu não quero que ele pare quando der soros nível 3, nível 2, na verdade, eu coloquei aqui, né? Eu quero que ele dê a mensagem de meta. Então vamos copiar o stop loss aqui. Vou jogar pra cá, isso aqui você faz se quiser, tá? Vou colocar positivo, então se o lucro total é positivo, é absoluto, o lucro total é maior ou igual a... Vamos criar a meta. Meta. E aqui nós vamos definir a meta. Quanto é a nossa meta? 2 dólares. Pera aí. Vamos agora parar aqui um pouquinho. Beleza. Coloquei o stop de 7 loss, né? E a meta de 2 dólares. Se tiver bonzinho aqui, ele vai bater. Se não tiver, aí tá ruim. Porque agora, na verdade, o momento tá ruim, ó. Eu coloquei put, mas ele tá começando a subir. Mas ainda assim tá abaixo aqui, né? Ainda não houve cruzamento, né? Vamos lá, olha, ele ganhou. E jogou 35 mais 31, que é o lucro. Ganhou. Agora ele vai jogar 93 mais 35. Na verdade, ele jogou esses dois valores e o lucro desse valor. Se ele perder, ele só perde 0,35, pessoal. Olha só. Se fosse no outro, ele teria perdido um valor muito maior, que aqui já ficaria negativo em 3 ou 4 dólares. Cada loss que ele tomar só vai aumentar 0,35 aqui embaixo. Porém, quando ele bate os soros e reseta, ele fica com o lucro dos soros e começa uma nova série de soros. Ó, soros nível 1, se ele ganhar aqui, ele bate soros nível 2. Aqui está em 5 ticks, tá, pessoal? Ele já perdeu 0,35, né? Se ele perder aqui, vai para 0,70 aqui embaixo, ó, 0,70, tá vendo? Cada loss que ele toma só aumenta 35 centavos aqui embaixo. E para isso acontecer, nós só precisamos trocar o absoluto lucro total para absoluto dados do contrato lucro. Só isso. Não usa martingale, tá vendo? Não derrete a banca. Esse aqui não derrete a banca porque não usa martingale. Olha, teve 3 loss, então ele 0,35 vezes 3, 1 e 5. Porém, se ele bater um soros completo aí, ele já fica positivo. Que eu coloquei nível 2, né? E teve um rapaz que pediu para eu continuar o inferior a 5, a 8 e inferior a 5. Mas eu acho que eu deletei o bot, mas eu vou ter que fazer outro para continuar para eles. Então, eu não lembro quem foi que pediu, mas eu vou continuar ele sim. Olha aí, ó. 6 lozes, só perdeu 2 e 10, que é 0,35 vezes 6. Desse jeito aqui, que ele está aqui, ó. Tá vendo aqui o bloco 1 como está? Aqui
o bloco 2, o bloco 4 como está. No bloco 2 eu só coloquei compra sobe ou compra desce aqui, entendeu? Não mudei mais nada. Olha lá, ó. Primeiro nível de soro, se ele ganhar aqui, vai para o segundo nível. Aí reseta a entrada e fica no lucro. Ganhou. Agora ele vai reiniciar um novo nível de soro. Todas as perdas que ele teve aqui, ele já recuperou tudo. Foi você mesmo, né, Valdinei? Pediu inferior a 8 e inferior a 5. E depois, acho que qual era o próximo dígito que você queria que fosse? Olha lá, já tá batendo mais um nível. Daqui a pouco ele bate outro nível. Mas só que ele vai esperar ter um loss agora. Ele vai pegar a sequência de win. Tá vendo ali, ó? Esse bot aqui, ele é bem conservador. Agora ele vai pegar essa sequência de win. Agora, se ele tiver um win, ele já faz os soros. Aí, agora faz soros. Mas ele não está fazendo de todo esse valor, tá vendo? Ele está fazendo 0,35 mais esse que ele ganhou. Ele não está fazendo 0,35 mais esse. Under 8, perdeu. Under 5, perdeu. Over, não, na verdade é under 8, under 5. Se perder na segunda vez é over 4. É isso aí mesmo? Você é o Disney, né? Olha, bateu a meta aqui, ó. Você tá com o bot, você fez esse bot? Porque eu acho que eu apaguei isso aqui. Se você tiver feito ele, manda ele pra mim aí no zap agora, que nós vamos fazer a alteração dele agora mesmo. Aqui ao vivo, neste momento. Vamos fazer a alteração desse bot. Vamos dar continuidade na operação aqui, que ele bateu a meta, tá vendo? Sem usar martingale, gente. Ele bateu a meta aqui, ó. Isso aqui é conhecimento que vale ouro pra vocês aí, ó. Isso aqui é até com uma banca pequenininha dá pra operar com um bot desse aqui, ó. E lembrando que aqui ele não tem estratégia nenhuma. Eu ainda não coloquei nenhuma estratégia, mas se colocar uma estratégia já melhora. Se você tiver. Ah, tá, entendi. E pior é que eu apaguei ele. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou recriar ele. E na próxima aula, talvez, eu vou fazer agora mesmo ele. Vamos operar com ele nessa condição aqui, né? Você quer aprender como deixar o bot under 8, under 5 e over 4, certo? Aproveitar que ainda temos bastante tempo. Estamos só com 19 minutos de live. Vamos lá. Deu para entender os soros aqui como funciona? Se alguém tiver uma dúvida, pode perguntar aí que eu vou estar respondendo agora mesmo. Apesar que nessa configuração aqui, ficaria bom, não sei se ficaria bom, mas vamos ver, né? Que ele o lucro, como é muito baixo, é difícil de recuperar. Mas vamos lá, vamos mudar isso aqui para dígitos superior e inferior, né? Vamos criar o contador de loss. Opa, maiúscula. Contador de loss. Toda vez que perder, altero o contador de loss para 1.
que para fazer essa estratégia de mudança de dígitos, nós precisamos do contador de loss. E se ele perder, não, se ele ganhar, ele define o contador de loss para zero. Beleza? Então vamos lá. É, como nós estamos com um bot de dígito, vamos precisar criar uma variável previsão. Sim, eu vou deixar ele com soros logo, já vou usar do jeito que está aqui. Mas aí vou usar sem martingale, porque para usar soros e martingale, eu tenho que postar uma outra aula depois para vocês. Entendeu? Mas vamos lá, por enquanto sem martingale. Previsão, vamos lá. Vamos definir a previsão aqui embaixo. E ele vai começar com a previsão 8. Criar um bot com sores e martingale dá muito trabalho, pessoal. Dá muito trabalho mesmo. Vamos lá. Previsão está aqui. Se ele perder, vou pegar esse bloco aqui. Vamos pegar um bloco lógico e colocar aqui. Opa, aqui não ganho, não, aqui na perda. Toda vez que ele ganhar, a previsão vai voltar para 8. Toda vez que ele ganhar. Agora, se ele perder, aí sim nós vamos ter essa condição aqui, ó. Se o contador de loss cadê isto? For igual a 1. Aí vamos fazer o quê? Ah, já tá aqui embaixo criado, já não tem nem mexer. Né? Aqui. Se o contador de loss for igual a 1, definir previsão para 5, né? Se o contador de loss for maior ou igual a 2, aí nós definimos a previsão para 4. É só isso, não precisa de mais nada. Se você quiser colocar mais previsões aí, é só mudando aqui, ó, no loss. Se o contador de loss foi igual, ou seja, tomou um loss, define a previsão para 5. Tomou o segundo loss, define a previsão para 4. É, e ganhou, define para 8. Agora, nós vamos pegar esse mesmo bloco aqui. Vamos tirar essa previsão daqui. E vamos fazer o seguinte. Se a previsão for igual a 8, compra inferior. Se a previsão for igual a 5, compra inferior. Aí você pode colocar, se não, se a previsão não é 5 e também não é 8, então ela é 4, né? Só temos 3 previsões. Nós só temos a 8, a 5 e a 4. Então, se ela não é 5, não é 8 e também não é 5, então ela é 4. Então, se ela não é 5 e nem 8, ela é 4 e ela compra superior. É isso? Na previsão de 4, ele compra superior, né? É isso, Disney?
Vamos lá. 100 martingale nós vamos fazer aqui agora. Uma meta de 3 dólares. Vou botar 2 só. 2 dólares. Como é um bot que acerta muito. Na verdade, no Loss ele não sei se ele acerta muito. Isso, eu vou deixar soros nível 2 só. Então vamos lá. Vai começar inferior a 8. Olha lá, tá mostrando aqui embaixo aqui, ó. 8, tá vendo? Ganhou. Ó, já fez o primeiro nível de soros. Ganhou de novo. Segundo nível de soros. E ganhou de novo. Pronto, agora ele vai sem soros. Vai ficar sem, vai sem soros até perder uma vez. Perdeu. Agora ele vai mudar para under 5. Perdeu. Agora é over 4. Ganhou. Vai, vai na mão de soros. No over, agora isso. É, ganhou de novo. Continua inferior a 8. Ganhou de novo. E fez a recuperação total sem martingale. Perdeu inferior a 5, agora inferior a 5, perdeu de novo. Agora é superior a 4. Ganhou. Entra no primeiro nível de soros no inferior a 8, perdeu. Aí esse aí que você já tem com o martingale, dá pra fazer isso aqui. É só modificar aqui, ó. Primeiro loss, a previsão é para 5. A partir do segundo loss, a previsão é 4. E enquanto a previsão for 4, ele compra superior. Enquanto ela for 5, ele compra inferior. E enquanto ela for 8, ele compra inferior também. Vai ficar live. Salva sim. Todas as lives aqui do canal ficam salvas. Eu não apago, para vocês poderem assistir quantas vezes quiserem. Apesar que soros, pessoal, é bom para bot que tem um payout maior. Você pode ver aqui, ó, que ele deu soros nível 3 e não deu recuperação ainda, tá vendo? Mas para mudar a previsão é assim mesmo. Aqui vocês podem... Só um minutinho. Aqui vocês podem usar o bot que eu ensinei na aula 43. E na aula 43 vai estar ensinando a fazer ele inferior a 8 e inferior a 5. Aí lá vocês podem colocar esse inferior a 4 nele. Que nem eu falei, é igual eu disse aqui também. Mudança de previsão no loss é aqui que se faz. Mudança de previsão no win é aqui que se faz. Usar as previsões é aqui no bloco 2, ó. Aí você define. Se a previsão agora for 8, ele vai continuar comprando inferior. Se a previsão é 5, ele vai comprar inferior ou superior, vocês que escolhem aí, entendeu? E se ela for 4, compra superior. Beleza, mais alguma dúvida aí vocês têm? Se não tiverem, vou estar mostrando uma outra coisa que quero mostrar para vocês aqui. Ainda nesta live ainda. Vou mostrar aqui para vocês o seguinte. Agora, finalizando aqui. Não, vou deixar ele operando aqui. Vou deixar ele operando aqui, né? Porém, sendo um bot call put comum, deixar ele aqui no compra sobe, compra desce.
Vou tirar as previsões daqui e daqui. Vou deixar só isso aqui, vou deixar ele operando e vou mostrar algo para vocês aqui. Deixa eu ver se o mercado está abaixo ou acima. Olha, cruzou as médias móveis do MACD, então significa que agora vai começar a subir. Então vamos deixar aqui no compra sobe. Vou deixar com 5 tick mesmo. Deixar ele fazendo os soros aí. Pessoal, quero mostrar para vocês é o seguinte. Vou mostrar o seguinte para vocês. Em todos os vídeos meu tem esse link aqui que eu quero mostrar para vocês. É isso aí, programador profissional, mas tem que se sentir assim mesmo. Você tem que confiar aí, entendeu? Chega de discurso. Você tem que acreditar em você mesmo. Se você não acredita, se vocês que são programadores não acreditar em vocês mesmo, quem é que vai acreditar? Não é verdade? Então sinta-se mesmo, você é um programador, pratica bastante, entendeu? Vai estar criando bots em níveis altíssimos aí. Olha só, aqui nesses links aqui tem um link para falar comigo, se você quiser que eu crie um bot para você, contratando o meu serviço, né, para eu fazer para vocês. E meu Instagram, para vocês me seguirem lá no Instagram, se vocês se vocês quiserem me seguir lá, entendeu? Aqui, pessoal, tem o contato do criador de plataformas, do Evaldo. Você vai clicar nesse link aqui, vai direto pro WhatsApp dele, vamos poder falar com ele aqui, ó, né? E como assim criador de plataforma? Vocês sabem que eu tenho uma plataforma Autobot, né? Uma plataforma onde tem os bots free e os bots pago. E quem cria essa plataforma para mim foi o Evaldo. E aqui tem o link dele aqui para vocês falarem com ele. Agora o que eu quero mostrar para vocês também, tem o meu link para vocês criarem a conta na Derive, tá? Se você não tem a conta lá, a Derive Binder, você vai clicar aqui, vai vir para essa página, vocês vão clicar aqui em criar conta demo. Aqui você vai colocar o seu e-mail e vai começar a criar sua conta aqui, entendeu? Fazendo assim você vai ser meu afiliado e vai ter o meu suporte sobre informações de tudo que você precisa saber sobre a Binary Derive. Meu Pix? Vai mandar dinheiro pra mim? meu Deus, mas vamos lá. Bom, não sei pra que você tá querendo, mas se você quiser me dar uma ajuda, vou deixar aí o Pix pra vocês então. Tem sim, martingale junto com soro, Luiz Fernando, mas não nessa aula. Oh, beleza. Quer me dar uma força? Então vai, vou mandar pra vocês aí. Você pode mandar nesse número aqui, ó. Chave CPF. Beleza? E agora o que eu quero mostrar para vocês aqui, pessoal, o que eu quero mostrar para vocês aqui é o seguinte. Aqui tem o link da minha para criar sua conta na Derive e ser meu afiliado. E aqui tem o link da plataforma Tecnobots. E se você tiver, você que está se tornando um programador, tiver desejo de ter a sua própria plataforma, você vai poder conversar com o Evaldo aqui para ele criar a sua plataforma. E se você chegar para ele e disser para ele, olha, eu vim do canal do Samuel e ele falou que eu tenho um desconto se eu vim do canal dele, entendeu?
Então, ele me disse que todas as pessoas que criarem a plataforma e disser que veio do meu canal vai ter um desconto. Agora, eu quero mostrar para vocês como que é a plataforma. Você vai ver aqui, ó, opere na minha plataforma, tá vendo? Aqui você clicando aqui, ó, não é mais a Freebots, é essa daqui agora, que é a plataforma nova. Eu vou entrar com uma conta comum, sem ser administrador, para vocês estarem vendo aí, né? Conta da minha esposa. Vocês vão entrar direto e ver essa área aqui. E nessa área aqui. E nessa área, vocês vão ver aqui quantas pessoas estão online operando nesse momento. Tem o meu e tem mais um, acho que é um rapaz que comprou um plano aqui. Criando a sua conta, eu não preciso mais liberar vocês. Vocês vão ser liberados automaticamente. O Evaldo, ele criou aqui um sistema que quando você cria sua conta nessa plataforma, você já é liberado automaticamente. Quem tinha a conta na Freebots ainda tem aqui. Você pode entrar nessa plataforma e operar. Se você não é um usuário premium, você vai continuar usando todos os bots free que eles estão aqui, tá vendo? Ó, o Super Parou Ímpar, o Aula 48, Aula 48B, Aula 49 e muitos outros. E se você tem a conta paga, que aqui vai ter os planos aqui, ó, R$ 39,90, direito a 5 bots. Clicando em detalhes, você vai ver quais são os 5 bots. R$ 49,90 é suporte e acesso a 10 bots. Vocês vão ver os nomes dos bots aqui. Aqui, R$ 59,90 mensal, né? Mas você, se você fizer um mês e não quiser fazer mais, depois também não tem problema. Vai clicar em detalhes, vai ver. Aqui, por enquanto, tem 20 bots, mas se chegar a 50 bots, o VIP vai usar os 50. Se tiver 100 bots, o VIP vai tirar direito no 100. E o VIP tem essa diferença aqui, que é o chat VIP. Aqui você pode chegar e como ver quem estiver operando aqui, vai mandar uma mensagem um para o outro, ó. Estou lucrando. Um exemplo. Todos os que verem essa mensagem vão poder conversar aqui. E aqui tem os bots, o bots do VIP também, né? Esse bot aqui, ó. Você vai clicar aqui, um exemplo. Na área VIP, você vai ver isso. Você vai clicar em área VIP, você vai estar conversando com o pessoal aqui. E todo bot que tiver aqui nessa área VIP é um bot que só os VIPs podem usar. Entendeu? E ele já vai carregar aqui. A diferença também dessa plataforma, pessoal, que o Evaldo faz, se você quiser ter a sua, é só falar com ele clicando ou lá pelo YouTube, no nome lá, no que eu deixei lá, o link do WhatsApp, ou clicando nesse robozinho aqui, ó, quero minha plataforma Autobot. Se você quiser ter a tua, né? Na verdade. Você vai clicar aqui, vai falar diretamente com o Evaldo, ou você vai vir aqui, ó, contato do criador de plataformas, Autobots e sites, falar com o Evaldo. Ou você pode vir por aqui e clicar aqui, ou você pode falar diretamente comigo e eu te passar o contato dele. Beleza? Então vamos continuar apresentando aqui para vocês que estão aprendendo a ser programadores. Creio que futuramente. Opa, Luiz Fernando, boa noite, parabéns pelo canal, conteúdo, colocar mais. Ah, tá, já vi já. Se você quiser falar com o Evaldo para ele criar a tua própria plataforma para você, ou recebi uma doação aqui, rapaz. Valeu, Valdinei. Pessoal, o Disney tá ajudando aí também, ó. Já mandou a doação para mim. Eu agradeço a você, meu amigo, beleza? Eu nunca pedi não, mas já que vocês estão ajudando, eu agradeço, tá? Deus abençoe vocês aí. Vou continuar postando conteúdo para vocês. E isso me incentiva mais ainda a estar postando conteúdo para vocês. Muito obrigado, viu, Valdinei, Francisco. É o Disney também, né? Francisco Valdinei Nascimento. Deus abençoe a sua vida, meu amigo. Muito obrigado, viu? Aqui vocês vão selecionar os bots VIPs e pago, tá vendo? Todos, inclusive aquele que a gente fizemos na 48. E todas, mesmo se você não tem uma conta premium, né, para usar aqui os bots aqui, ó,
Outra coisa, você vai poder ter acesso aos bots free, que vai estar tudo aqui abaixo. Que todos os bots que nós fizemos no YouTube, as alterações, tudo vai estar aqui e vocês vão poder usar gratuitamente. O diferencial dessa plataforma também é que nós podemos usar mais de um bot. Suponhamos que eu queira usar dois bots ao mesmo tempo. Vou conectar aqui na minha conta dele primeiro. Né, um exemplo aqui, eu vou colocar aqui uma conta que eu uso para testes. Vou conectar aqui. Vocês vão poder ter a própria plataforma de vocês, pessoal. E criar os seus bots, colocar aí, colocar os seus planos e ganhar um extra com isso aí, tá? E outra coisa muito bom que o Evaldo fez, sabe o que é? Você não precisa liberar quem se cadastrou. A própria plataforma libera a pessoa. E quando você faz o pagamento, a própria plataforma te libera o usuário automaticamente. Você só vai ver o valor entrar na sua conta. Entendeu? Só isso. Você não precisa se preocupar em ficar liberando pagamentos. Não precisa ficar se preocupar em liberar usuários. Na antiga atualização, eu precisava liberar. Agora não. Se você criar a tua conta aí agora e logar aqui, mesmo que seja no plano free, eu não vou precisar liberar você. Você já vai ser liberado automaticamente. O cara é bom. E outra coisa, Evaldo é um cara muito confiável também. Vocês não se preocupem não. Deus abençoe também. Obrigado, viu, Francisco? Quando for orar, vou me lembrar de orar por você. E todos vocês também. Mas vou orar por você por essa bênção que você me concedeu. Tá bom? Essa doação. Aqui, selecionamos o bot. Um exemplo. Vou pegar qualquer um aqui. O Super Win aqui. Aqui, né? Tem sim. Júnior Aguirre, né? Tem como fazer sim. Nós vamos fazer aí numa próxima live aí. Vou até anotar esse pedido. Você põe, deixa na descrição desta live para eu lembrar. Mas dá para fazer um bot sim com combinações de dígitos sim. Na verdade, dá para fazer até com isso aqui, ó. Tem gente que procura saber como pegar este valor aqui, o exemplo aqui, ó. Esses dígitos aqui, tem como fazer até pegando esses dígitos aqui, tá? Então vamos lá, olha só, o diferencial dessa plataforma que em outras plataformas não tem. O Evaldo colocou nessa, você deu play aqui no bot. Quer escolher mais um bot para operar? Opera com dois, com três, com quatro, na mesma conta ao mesmo tempo, olha. Vou ligar dois bots ou três bots aqui ao mesmo tempo, ó. Aqui tem um operando, tá vendo? Olha só. E aqui eu vou escolher qual agora? Vou escolher o combina nessa daqui. Tá vendo? O combina está aqui já. Olha aí, usar pausa após win. Eu não vou usar por enquanto não, pausa após win não. Usar loss virtuais ou wins virtuais. Não quero usar o win virtual, só loss virtual. Vai entrar após quantos losses virtuais? Após 25 losses virtuais eu gosto de usar. Martingale 0.15, entrada 0.35. Dei o play, tô com dois bots operando ao mesmo tempo. Tô com esse daqui e tô com esse aqui e os dois estão operando na mesma conta. Quero colocar mais um, mais dois, mais três. Aqui nessa plataforma você consegue. E se você tiver a sua, vai ser do mesmo jeito, você vai conseguir fazer também da mesma forma. Essa plataforma que o Evaldo está fazendo é a mais completa que você vai encontrar por aí. Não tem uma outra melhor que essa. Sim, um bot de algoritmos tem como fazer sim, amigo. Nós vamos estar marcando aí, como eu estava dizendo, no canal. Semana que vem, a partir de quinta-feira, eu estarei de férias. Vou poder dar mais atenção a vocês aí na live. E vou ensinar como fazer isso sim, tá? Beleza? E voltando aqui, olha aí, ó, combina. Esse é o combina? Não, esse é o Super Win V4. Esse é um bot. Eu acredito que ele está entre os frees. Deixa eu ver. Não, ele não está entre os frees, ele está entre os prêmios. Olha aí. Está entre os bots prêmios. Vocês podem escolher aqui qual vocês quiserem, ó. Tá vendo?
Já ganhou duas vezes, 0,35, ganha 85, tá vendo? Esse é o bot que eu mais opero com ele em conta real, é esse aqui, pessoal. É o Super Win. É o que eu mais opero em conta real, é esse bot aqui. Ele analisa os últimos 10 ticks para fazer a entrada, martingale super baixo, olha só. De 0,35 ele jogou 0,51 e o payout dele é alto. E aqui na aba 2 nós temos o combina que ainda não deu nenhuma entrada porque ele está esperando sair 25 loss virtuais primeiro. Mas eu vou colocar aquele para entrar sem nenhum loss virtual. Só para ver se vocês verem ele funcionando. Beleza? E já, quem quiser já entrar aí na plataforma e fazer seu cadastro gratuito aí, pode fazer, pessoal. E quem já tem o cadastro na Freebots, Tecnobots, já o cadastro está aqui. Foi migrado para cá. Aquela Freebots vai. Na verdade, o Evaldo fez uma atualização aqui e disse para eu ficar só nessa plataforma, que aquela lá. Essa aqui já tem as duas juntas, tá vendo? Ele já vai ter os bots free aqui embaixo, tá vendo? E os bots premium, os bots VIPs, todos os bots vão estar aqui, entendeu? Ricardo, meu amigo, como é que você tá, jovem? Tá bom aí mesmo? O apelido que ele me deu, pessoal, Mago da Net. Esse cara é gente boa demais. Um amigão meu, tá? Gosto muito dele. Ricardo Félix. Então, pessoal, a área VIP mostrei aqui, planos aqui, downloads vou colocar aqui, ainda não tem nada por enquanto, mas vou estar colocando. Vocês também, tendo a sua plataforma, vocês podem colocar os downloads também aí. Vou colocar os vídeos ensinando a usar cada bot da plataforma, vai estar tudo aqui. Ainda tenho que configurar a página inicial, que é a página de onde vocês vão ver como funciona, o que cada bot faz, tudo, pessoal. Aqui vai ter, na página inicial vai ter todas as informações. E ainda esse aqui é o painel do usuário. No painel de administrador, o administrador pode criar os bots dentro da própria plataforma, pessoal. Dentro da própria plataforma, e eu vou mostrar isso para vocês agora, né? Para vocês ver que o trabalho do cara que fez essa plataforma, ele teve muito trabalho para fazer, mas ele fez aí pensando nos programadores aí. Olha só, esse Super Wing é o que eu opero com ele. Ele está aqui, eu acredito que no plano. Deixa eu ver aqui, pessoal. O Super Wing V4. Deixa eu ver. O V4, ele está no plano ouro. Deixa eu ver aqui nesse aqui. Ele também está no plano no plano prata também, pessoal. No prata, no ouro. Tem o Super Win V4. E no VIP tem tudo. Free tudo no VIP. Agora vou mostrar para vocês que dá para vocês criarem também. Quem adquirir a plataforma vai poder criar os seus próprios bots dentro da plataforma, pessoal. Dentro da plataforma. Aqui eu vou entrar com a conta de administrador, que é a minha conta, né? Por enquanto essa página inicial ainda não está completa, eu estou fazendo ela ainda, entendeu? Mas olha aqui, para quem vai ter aí, tem interesse em adquirir a sua própria plataforma, aqui você pode criar o seu bot aqui dentro da plataforma. Tem todos os blocos aqui, ó. Bloco 1, bloco 2, bloco 4, tem o bloco 3, tem tudo aqui, ó. Você pode colocar a mesma coisa aí, valores ou variáveis, exemplo, valor inicial, né? E outra coisa, você vem aqui em definição, né? Você pode estar colocando aqui, ó, para iniciar, exemplo. Vamos colocar aqui Paulo César Alves. Boa noite, Paulo. Como é que tá você, meu jovem? Tá bom? Olha aí, você pode escolher aqui um exemplo.
um bot de dígitos, vamos colocar aí um superior a 5, um exemplo. Aqui está em AUD, né? Vamos colocar USD. Cadê o valor inicial que nós criamos aqui? Vou colocar aqui dentro. Você pode criar dentro da própria plataforma. E os próximos vídeos nós vamos estar criando tudo aqui dentro aqui da plataforma para você já estar familiarizado com a plataforma. Salve, David! Como é que você tá, amigão? Esse cara é top, pessoal. David Assunção. Muita gente boa. Ficou? Já fez o cadastro lá? Pode usar gratuitamente, tá? Tem plano gratuito e tem planos premium. Pode usar de boa lá, ó. Tem os bots gratuitos e tem os bots pagos para quem faz os planos aqui, ó. Entra lá, faz o seu cadastro, vai ser liberado na hora. Não precisa mais de liberação manual, agora é tudo no automático. Aqui, você pode criar o próprio bot aqui dentro da plataforma e testar ele aqui mesmo, pessoal. E aqui na plataforma tem o seguinte: você pode mudar até a cor do bot, se você quiser, pessoal. Até a cor do bot, isso o negócio é bom demais. Pode mudar até a cor do bot. Tudo, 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 pessoal. Aí. Já está em execução. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo. Ah, tá. Como que o bot vai comprar se eu não coloquei nada aqui no bloco 2? Eu venho aqui antes da aquisição. Aqui, ó. Compra superior. Agora ele vai dar entrada. Tá comprando aí. Já começamos a criar o bot aqui dentro. Ora, se você tiver a sua plataforma, você consegue sim incluir os bots dentro, sim, David. Consegue sim. Agora nessa daqui, não, essa aqui no caso é a minha, que eu adquiri a minha com o Evaldo. Mas você pode criar a sua plataforma, colocar os seus bots dentro da plataforma, colocar os planos que você quer colocar. Olha só, nessa aqui tem aqui os planos R$39,90, vai ter direito a esses bots aqui R$49. Isso são os meus planos, mas se você quiser colocar os seus, do valores que você quiser, quantidade de bots que você quiser. E também tem o acesso gratuito, né, para quem faz o cadastro na sua plataforma aí, ó. Esses bots aqui de baixo, bots free, é para quem fez o cadastro, não pagou, mas está usando, entendeu? Pode usar aí, não vai vencer. E agora os bots aqui acima é só para quem tem um desses planos aqui em cima aqui, entendeu? Beleza? Então, pessoal, essa aí é a plataforma, muito top, está perfeita aqui. Eu estava testando um bot aqui, pessoal, entendeu? Vocês podem entrar em contato aí com o Evaldo. Por onde você vai entrar em contato com o Evaldo? Você vai entrar em contato com ele por aqui, né? Ou você vem aqui dentro da Tecnobot, você clica nesse robozinho aqui e vai estar falando com ele. Lembrando que todo mundo sabe que o preço de uma plataforma não é nada barato, né? Mas se você chegar para o Evaldo e falar: Evaldo, eu vim do canal do Samuel, do YouTube lá, ó, ele vai dar um descontão para você, beleza? E você fazendo com ele aí, vai ter essa plataforma completona aqui, ó, onde você pode criar os bots aqui dentro mesmo dela. Todos os blocos que tem lá tem aqui, ó, você pode, entendeu? Conhecendo a plataforma aí, usando os blocos, criando seus próprios bots aqui dentro, salvando eles também, né? E colocando aí para rodar, criando seus planos aqui, ó, pro pessoal. E o legal aqui, pessoal, olha só, vou querer mostrar uma coisa para vocês aqui. Suponhamos que chegou um usuário na sua plataforma e ele comprou esse plano aqui, ó. Eu quero, tá vendo aqui? Ele vai clicar aqui. Vai gerar uma fatura para ele. Quando ele clicar em pagar aqui, ele vai ser direcionado diretamente para o Mercado Pago. E quando essa pessoa pagar, o dinheiro já cai na sua conta Mercado Pago automaticamente.
e a pessoa já é liberada e já pode começar a usar a plataforma. Você não precisa se preocupar em estar liberando o usuário, você não precisa se preocupar com nada. Liberar o usuário, liberar pagamento, liberar nada. A plataforma já está toda configurada para fazer isso aí. É só entrar em contato lá com o Evaldo e tá tudo beleza, pessoal. Então, se alguém quiser, é só chegar, clicar no link do robozinho aqui ou lá pelo YouTube e falar com ele: olha, eu vi o anúncio do Samuel lá da sua plataforma, eu queria ter a minha. Ele vai te explicar tudinho que você precisa saber, vai tirar todas as suas dúvidas. E é isso aí, pessoal, beleza? E vamos ver aqui se na próxima live a gente consegue incluir aí o Soros com o Martingale, né, que vocês estão pedindo aí. É, e igual o... Deixa eu ver aqui. É, o Júnior Aguirre pediu aqui também, ó, combinação de dígitos. Vai ficar um pouquinho para sempre, vai ficar um pouquinho mais para frente, porque ainda tem alguns outros pedidos aqui para atender, beleza, Júnior? Mas nós vamos fazer sim, beleza? E na próxima, nós vamos estar aprendendo a colocar os Soros e o Martingale junto, para quem quer fazer recuperação com o Martingale, depois reiniciar o Soros do zero e assim nunca ficar negativo, né? Apesar de que, pessoal, eu prefiro usar sem o Martingale, um bot de Soros. Prefiro usar sem Martingale, que na minha opinião é melhor, porque o Martingale ele pode quebrar uma banca muito fácil, entendeu? Mas Martingale é bom para recuperar rápido, né? Ele ajuda muito na recuperação. Aí eu tenho que ver um jeito aqui de fazer ele para resetar quando ganhar e depois iniciar os Soros para vocês, beleza? Ficou alguma dúvida aí, pessoal? Sobre o bot que nós fizemos, ou sobre a plataforma, ou sobre alguma coisa? Ficou alguma dúvida aí com vocês? Alguém está com alguma dúvida? Pode perguntar ainda. Vou estar respondendo para vocês aí. Alguma dúvida, pessoal? Se não tem, então vou fechar aqui. Time Hits, beleza? Agradeço a você. Francisco Valdinei, agradeço a você, meu amigão, por estar aí com a gente aí, assistindo e feito a sua doação. Deus te abençoe, viu? Danilo, valeu, amigão, por estar aí com a gente aí. Eu agradeço, viu, a força que vocês dão aí ao canal aí. Beleza? Luiz Fernando, Deus abençoe também você. Agradeço muito pela força que você está dando aí também ao canal. Júnior, te agradeço. Ricardão, meu amigo. Ricardo Félix, Deus abençoe você, meu amigo. Beleza? Saudade de você, meu amigo. Tem que ir na tua casa para a gente conversar mais ainda, beleza? Valeu aí. Paulo César, valeu, meu amigo. Tamo junto. David Assunção, tamo junto aí, beleza? E deixe os comentários nesse vídeo para mim saber o que vocês querem aí para a próxima live, né? Eu sei que na próxima live nós vamos colocar o Martingale nesse bot, que é o Under 5, né? É que é o, na verdade, Under 8. No Soros, no bot de Soros, nesse aqui. Deixa eu apagar ele aqui primeiro. Deixa eu ver qual foi que nós fizemos aqui. Nós pegamos... Cadê? Foi o da aula 51, que é o Soros Top, que eu coloquei aqui. Nesse bot que está sem Martingale, nós fizemos nele, ensinando aí o Francisco, que também é o Disney, né, a colocar Under 8, Under 5 e Over 4 nesse bot. E na próxima aula, e nessa aula também, nós ensinamos a fazer um soro mais conservador, colocando o absoluto dados do contrato lucro, né? Deixa eu observar como é que tá isso aqui, para eu dar um play nele primeiro aqui. Tá subindo.
Nós ensinamos a colocar o absoluto dados do contrato lucro aqui, nesse bot. E na próxima aula, eu vou estar aí colocando o Martingale, né? Para poder usar nesse bot aqui também. E colocar a opção aqui de você escolher se vai ou não usar o Martingale. Aí aqui vai ter usar Martingale, sim, né, verdadeiro ou falso. Aí vocês vão poder escolher se vai usar o Martingale ou não nesse bot, entendeu? Pra aí, olha só, já bateu os soros logo no começo, soros nível 3, nível 2, olha só. 1, 2, 3, já foi dólares, 3 dólares e pouco com 3 wins, pessoal. Isso é bom demais, se você entrar na conta real já acontecer isso aqui, tá bom, né? Tá bom demais. Já bateu uma meta rapidão aí, botar uma entrada de 5 dólares pra quem tá na banca grande. Ei, maravilha. E é isso aí, pessoal. Então, se alguém tiver alguma dúvida, posta aí no chat aí, deixa o seu comentário, entendeu? Que aí eu vou estar lendo o seu comentário e ver quais são as suas dúvidas e para poder atender vocês aí, beleza? Pode ver aqui que ele jogou 9,77, mas quando ele perdeu só apareceu 5 aqui. Por quê? Porque ele perdeu só o lucro. Entendeu? Se ele conseguir uns soros agora, ele ainda recupera esses 14 dólares e pouco que ele perdeu aqui. Foi quase 15, ó. Tá vendo? Pra isso ele teria que dar uma sequência. Olha só. Uma perda, duas perdas, três perdas. As entradas estão altas, mas mesmo assim, com quatro perdas, foi as quatro de 5 dólares só. Entendeu? Aqui é porque a entrada tá alta. Entendeu? É, se você entra aí com 0,35, vai ser perdas muito pequenas mesmo. Vocês vão poder controlar o seu stop logo aqui. Se você colocar um stop de 10 dólares aqui, ó, o stop vai ser só os 10 dólares mesmo. Não vai passar disso porque não tem martingale. Mas na próxima aula vamos estar explicando como usar ou não usar o martingale. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Agradeço a todos vocês que estão aí comigo até agora, beleza? Deus abençoe vocês. Deixe nos comentários deste vídeo o que vocês querem para a próxima aula. Beleza? Então valeu, pessoal. Deus abençoe vocês e fui.